Vocês estão me ouvindo bem? Certo, não Sim, tá baixinho sim. não, né? Eu vou olhar aqui se meu microfone tá baixinho. Tá não, pior sim, não tá baixo não. Só aparecer aqui. Então, tá tudo ok aí? Sim. Tudo ok. Professor, que página é? 45, 47, tá aí em cima, deixa eu olhar aqui de volta. Pronto, aí vamos começar agora. Eu tô gravando a aula. Tem uma pessoa chegando. 47, viu? Quem perguntou a página aí? Ah, deixa eu colocar aqui. Deixa eu só colocar aqui o restante. Só um minutinho. Faltou eu mandar a atividade para o nono ano e o sexto. Só um minutinho. Todo mundo aqui já fez a. Todo mundo aqui já fez. Questionário de educação física, né? Já. Pronto. Todo mundo aqui já fez também a atividade matemática. Qual? Oi? A qual? Eu tô escutando baixo. Depende de qual o senhor está falando. Não tô escutando nada. Tá bem Eu tô baixinho. dizendo qual. Aí falou alto demais e Qual? mexeu aí. Qual a atividade de educação física? O questionário Eu não sobre vi, não. alongamento, sobre um monte de coisa. Ah, de educação física eu Isso sei. daí De foi. matemática eu não tô sabendo, não. De matemática é a tabuada. Ah, então eu fiz. Já fez a tabuada? Já. Pois é, aí hoje ainda tem mais páginas. Ah, eu dei aquela tabuada, né? De Deus, Deus. Não, Esqueceu mais é coisa. para copiar a tabuada, não é para. Arrepreendido. Não é para comprar uma tabuada, não. É para pegar aí e. Pegar e copiar a tabuada. Comprar tabuada é fácil demais. Pessoal, vamos lá. Olha, eu disse a vocês que na aula, ontem na aula, que nós temos essa forma chamada would you like. Would you like quer dizer você gostaria, né? Would you like. Tem um you no meio também, né? Então é você gostaria. Would I like é eu gostaria. Então é uma forma polida de pedir a alguém sobre alguma coisa. A forma polida, a forma que é da assim, da forma educada. E a gente viu esse quadrinho aqui. Na forma interrogativa, eu começo com o would. Coloco a pessoa, no caso you, ou I, ou he, she, it e tal. E o like e o restante da frase é interrogação. Então, na interrogativa eu começo
É dessa forma. É, na afirmativa, quando eu vou responder ou fazer uma frase afirmativa, eu posso começar na forma curta de responder, eu falo Yes, I would. Numa forma da frase afirmativa é I'd like, ou seja, esse I'd quer dizer would, certo? É um Dzinho aí, um apóstrofo e um D perto do I, e nós temos essa forma de dizer que a frase é would like. A negativa é I wouldn't, certo? E I wouldn't like é a forma longa de falar. Então a gente viu isso aqui, fez esse exercício da página 48, certo? Na página 48 era para fazer a frase, colocar o que estava aqui, certo? E nós temos aqui, né, o 10, que é fa também fazer a pergunta com do you ou would you? Então, would you like to have some cookies? Então, você gostaria de comer de alguns biscoitos? Você gosta? Do you have dinner at 7 o'clock? Você vai jantar às 7 horas da noite? Então, tem aqui essa forma verbal, certo? E aqui do mesmo jeito. I don't like Japanese food. I'm sorry. That's okay. Would you like to have lunch somewhere else? Então aqui você gostaria de almoçar em algum lugar? I do you like fried chicken and mashed potatoes? Então você quer frango frito e tal? Aí você vai, a pessoa responde aqui, né? Desse tipo aqui. Então tem a forma do you. E tem a forma would you. São formas diferentes de fazer a pergunta. Uma forma é direta, né, que é o do you. E a outra forma é educada, é aquela forma educada, a forma que você vai pegar e você vai pegar e botar o would like. Nós temos aqui um exercício. Esse exercício é pessoal, resposta preferência. I like to prefer, né? Então eu gostaria de quê? Eu gostaria de comer sorvete, ice cream e tal. Aqui nós temos um exercício. O exercício é para escutar o áudio. Aí eu vou passar o áudio, certo? E vocês, a gente vai fazer aqui. Listen and speak. Listen to Mike and his friends and check the correct answers. Hey guys, are you hungry? Yes, it's lunchtime and I'm hungry. Let's use that cool food app and order food online from that new restaurant. They sell only healthy and homemade food there. It sounds great. I hate food from fast food places. Can I borrow your cell phone to see the menu, please? Yes. Here is the restaurant online menu options. Let's check it. Okay, I'd like to eat grilled chicken and mashed potatoes. Yes, Mike. One grilled chicken and mashed potatoes for you. Great. How much is it? It's $23. And you, Lucy, what would you like to eat? I would like to eat a tuna sandwich. How much is it? It's $8. It's cheap, healthy, and delicious. What about you, Tim? I'd like to eat tomato soup. How much is it? It's $10. Now it's my turn. I want to eat fish and salad, and it costs $15. That's all. Look, we can order online too. Great. Let's finish the order and pay it by credit card. Listen and speak. Listen to Mike and his friends and check the correct answers. Hey guys, are you hungry? Yes, it's lunchtime and I'm hungry. Let's use that cool food app and order food online from that new restaurant. They sell only healthy and homemade food there. It sounds great. I hate food from fast food places. Can I borrow your cell phone to see the menu, please? Yes.
Here is the restaurant online menu options. Let's check it. Okay, I'd like to eat grilled chicken and mashed potatoes. Yes, Mike. One grilled chicken and mashed potatoes for you. Great. How much is it? It's $23. And you, Lucy, what would you like to eat? I would like to eat a tuna sandwich. How much is it? It's $8. It's cheap, healthy, and delicious. What about you, Tim? I'd like to eat tomato soup. How much is it? It's $10. Now it's my turn. I want to eat fish and salad, and it costs $15. That's all. Look, we can order online too. Great. Let's finish the order and pay it by credit card. Listen and speak. Listen to Mike and his friends and check the correct answers. Hey guys, are you hungry? Yes, it's lunchtime and I'm hungry. Let's use that cool food app and order food online from that new restaurant. They sell only healthy and homemade food there. It sounds great. I hate food from fast food places. Can I borrow your cell phone to see the menu, please? Yes. Here is the restaurant online menu options. Let's check it. Okay, I'd like to eat grilled chicken and mashed potatoes. Yes, Mike. One grilled chicken and mashed potatoes for you. Great. How much is it? It's $23. And you, Lucy, what would you like to eat? I would like to eat a tuna sandwich. How much is it? It's $8. It's cheap, healthy, and delicious. What about you, Tim? I'd like to eat tomato soup. How much is it? It's $10. Now it's my turn. I want to eat fish and salad, and it costs $15. That's all. Look, we can order online too. Great. Let's finish the order and pay it by credit card. Listen and speak. Listen to Mike and his friends and check the correct answers. Hey guys, are you hungry? Yes, it's lunchtime and I'm hungry. Let's use that cool food app and order food online from that new restaurant. They sell only healthy and homemade food there. Ok, aí vamos aqui ver. Eles estão falando sobre o quê? They are talking about eating out, ordering food online, or eating at home. Eles estão falando sobre o quê? Comer fora, ordenar uma lista online de comida ou comendo em casa? Ordering food online. Muito bem. Ele é ordering food online, certo? Eles estão aí fazendo uma lista e pedindo a opinião deles, o que é que eles querem comer. E eles estão perguntando quanto é que custa e ela fica falando o preço. E no final eles dizem que querem pagar no cartão de crédito ou pay pago, né? Que negócio aí, cartão lá. Aí, que tipo they would like to eat? Eles gostariam de comer o quê? Healthy food, junk food ou Japanese food? Ele quer healthy uma comida food. Saudável, uma comida japonesa, ele quer o quê? Comida saudável. Comida saudável, healthy food, viu? Aí aqui nós temos os tipos de comidas que cada um quer, certo? Aí a gente vai marcar. Vocês ouviram falar alguém pedindo peixe? Fish? Sim. Sim, muito bem. Alguém pediu chips? Não. Alguém pediu salad? Sim. Ok. Alguém pediu steak? Não. Alguém pediu grilled chicken? Sim. Sim, muito bem. Alguém pediu sopa de tomate, tomato soup? Sim. Sim. Alguém pediu tuna sandwich? Sim. Sim, escutou, ela fala bem direitinho, tuna sandwich. Chocolate cake? Não. Massa de patatas? Sim. Yes. Yes, então aqui esse exercício, viu? No próximo, aí vocês, quem tem livro, faz no livro. Quem não tem, vai tirar o print para copiar no livro e postar no Google Sala de Aula. Já? Eu já fiz isso desde ontem. Que coisa boa.
Vamos para a próxima aqui. Aí que eu vou passar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí já o N chegar para tirar o print, para eu passar. E lá embaixo ele vai dizer qual é a comida preferida e qual é o valor. Ok? O Andy, tira print aí que eu vou passar, viu? Você chegou atrasada. Professor. Oi? Pera aí, professor. Pronto, tira aí print, um minutinho para eu Uma passar. pergunta, página é mesmo, professor? 49. Certo. Obrigada. Na. Esse é o irmãozinho, tá assistindo aula? Seu irmãozinho tá assistindo aula? Ele foi para a escola, é que o dele é presencial. Aí você que leva ele ou sua mãe? É minha mãe e meu pai que leva ele Ah, na entendi. escola. Tira aí o print rapidinho para eu passar lá para a questão de baixo para a gente encerrar essa unidade e ir para a unidade 4. Certo. Pronto. Ok, aí vamos lá para a unidade 4. Ah, aqui. Aí ele diz qual é a preferência das pessoas. Aí, quem vai querer fish? Certo? And sala. Aí, isso aqui é o que ele quer. Vai custar 15 dólares. Certo? 15 dólares. Opa. Saúde. Obrigado. É De porque aqui nada. tá muito sol hoje, sabe? Aí o sol tá batendo aqui em mim e na parede, aí tá muito claro. Sujo do caramba O aí, cara. Mike é grilled chicken. And mashed potatoes. Aí esse aqui custa mais caro. Esse custa 23 dólares. 23 dólares dá quanto em real aí? Faça aí pra mim, me diga. R$ 6 o dólar, viu? Lucy quer o tuna sandwich. Doze, professor. R$ 12. 12? É Sim. R$ 6. Dá mais de 60. Se é 6 vezes 2 aqui, dá mais de R$ 60. Tuna sandwich é o mais barato, é 8 dólares. Multiplica aí por 6 esses valores que eu vou pedir aí, viu? E tomato soup. Professor, Oi. eu vou sair aqui e vou entrar de novo. É por causa que me ligaram e tá bem baixinho. Tá certo, tchau, entra. Aí, ó, e tomate soup 10 dólares, certo? Então, olha só, uma sopa de tomate lá é 10 dólares, dá R$ 60, mais ou menos. É caro ou é barato? Caríssimo. Caríssimo, aqui, né? né? Então, Lá é aí barato. você vai observando como o custo de vida lá é caro. Um sanduíche de peixe, de tuna, né? É 8 dólares.
Ou seja, quase 60 reais. É quase 60 reais. É barato ou é caro? Professor. Oi. É mais barato. Lá é mais barato que aqui. Professor. O quê? Um sanduíche, tu paga quase 50 e tanto reais no sanduíche? Voltei. Não, professor. Mas... lá você paga em dólar. Hein? Mas lá você paga em dólar. Sim, em dólar, mas pra vista das coisas aqui poderia ser mais barato, né? A gente tá falando aqui no custo de vida. É mais caro lá. Você não compra aqui um sanduíche por 50 e tantos reais, não. E é mas de lá, ouro esse sanduíche? Foi quanto sanduíche? Oi? Mas lá foi quanto sanduíche? O sanduíche é quase 60 dólares. É mais ou menos 60, 52 reais. Professor. Oi, Levi. É porque lá, para eles, um dólar é o mesmo que um real. Eles ganham o mesmo. É, mas se a gente for lá, pensar mas que lá... Mas se a gente pagar em real lá, que sai caro. É, aí mas é um pra eles sai caro aí, não. Se você for visitar Nova York, for visitar Washington, for visitar um estado lá, você vai ter que desembancar... Eita, vai ter que ter muito dinheiro real para comprar as coisas. Depende. É caro em você, real. Se você for converter os seus reais em dólares. É, quando a gente vai converter, você sabe que vai ser caro. Viu? Uhum. Aí, se a pessoa for visitar, agora, se for para trabalhar, morar, aí tem que se adaptar ao país lá. Mas, enquanto isso. Nós temos, se for viajar, aí a pessoa pega e observa que lá tudo é caro. Lugar assim é caro. Olha, enjoy in art. Lá, na minha opinião, o custo de vida é melhor. Hein? Lá, na minha opinião, o custo de vida é melhor. Sim, mas para visitar não, para morar. E outra, mas depende do ponto de vista. Porque lá a saúde é paga, educação é paga, tudo é paga. É, mas eles, assim, um exemplo, carro é barato, celular é barato, essas coisas lá são barato porque a saúde lá é um pouco cara, entendeu? Aí pra eles, essas coisas de celular, carro, já é barata. Aí eles priorizam a saúde, aí você não gasta tanto comprando as coisas pra guardar dinheiro pra sua saúde, entendeu? tá certo. Aí, olha, enjoying art, quer dizer apreciando arte. Coloca aí, quem não tem livro, coloca aí unidade 4 e o nome enjoy art e a tradução. Coloque aí, quem não tem livro. Eu vou pedir para Levi vai ler o próximo texto. E vai ler o próximo texto. Então, quem não tem livro, coloca aí o título, certo? Coloca aí o título. Coloca aí o título que a gente já vai aqui. Então, olha, esse é um texto. Deixa eu só botar um pouquinho maior aqui. Então, vocês estão vendo aí, o texto ele tá maior. Aí Levi vai ler pra gente. É um diálogo entre o professor Kitty Sayuri... e Carol e só. Vamos lá, Levi, por favor. Começa. Teacher, here we are, kids. This is the Metropolitan Museum of Art. We are going to see famous paintings, sculptures and artworks in general. Now tell me, who likes artworks? Kitty. I do, I love paintings. When as a little girl, I can't play with brushes, so I used my hands. Now I can. Sayuri, can we take pictures of the afterwards, Mr. Jones? O professor, vai ter que copiar esse texto? Traduzir?
Quem não tem o livro, é. Quem tem o livro vai ter que pegar e traduzir, postar lá no Google Sala de Aula. Até sexta-feira. É tarefa de casa, né? É, tarefa de casa. Continue, please. Yes, you can, but not flashes, please. Why can't you use flash? Because flash can damage the paintings. Kitty. Okay, Mr. Jones, no flashes. Carol, we are Randall's painting? Teacher, they are in the next room. Sayuri, what is Randall's painting style? Teacher, it is called impressionism. Sayuri, I love this style. Teacher, can you paint a picture in Randall's style? Sayuri, no, I can't. Teacher, how about we try? There is a special room on the floor where we can paint. Riff, come on, Sayuri. I'm sure you can do it. Okay, kid, I will give my best. Okay, então, aqui nós temos um diálogo em que eles estão no Museu Metropolitano de Arte. Eles estão olhando as figuras famosas, as esculturas, tudo em geral lá em relação à arte. Aí, alguém pergunta, vocês gostam de arte, né? Aí, Kitty diz que gosta de pinturas. Quando ela era criança, ela pintava, né? Ela pintava as mãos, usava as mãos. Agora ela pode também fazer isso. E enquanto Sayuri disse que também gostava, ela poderia tirar fotos lá. Aliás, não, poderia tirar fotos, mas não com flash. Aí alguém pergunta, né? Kitty pergunta, por que não posso usar o flash? Porque ele pode danificar as pinturas, como ocorre aí em vários lugares. Aí Kitty diz, ok, Mr. Jones, sem flashes. Onde está a pintura de Renoir? Na próxima sala. Então, Renoir, o que é a pintura de Renoir? O estilo da pintura de Renoir? Qual é a pintura do estilo de Renoir? Aí ele falando que se chamava impressionismo, e ela disse que gostava muito desse estilo. Ela poderia, então, fazer uma pintura no estilo de Renoir. Aí ele disse que não, ela não podia. Aliás, o professor perguntou para ela. E ela disse que não podia. E sobre todos tentarem, né? Há uma sala especial para a pessoa tentar fazer o tipo de pintura dele. Então, ele disse, ai que legal, vamos lá. Então eles foram e se divertiram bastante. Isso aqui é a tradução livre. Essa tradução é para sexta-feira. Vou botar aqui, ó. Tradução para sexta. Certo? Quem não tem o livro vai copiar o texto e traduzir. Quem tem o livro traduz e coloca a foto junto com o texto do livro. Tradução para sexta. Certo? Então, aqui tem a pergunta. Coloque F. F ou V. T para verdadeiro e F para falso. The teacher and the student are in the Metropolitan Museum of Art. O professor e os estudantes estão no Museu Metropolitano de Arte. Tá certo ou tá errado? Hein, Sofia? Onde é que eles estão? Sofia? Caiu, foi? Não. E por que tu não sabe a resposta? Aqui, professor, e como tem um telha, fica um barulhão. Ah, tá. E aí? TFTF. Tá certo. Então aqui é verdadeiro. Kitty pode pintar com suas mãos uma pequena garota? Não, ela não pode, certo?
Os estudantes não podem usar flash para tirar fotos no museu. Sim, students can't use flash to take pictures in this museum. E Renoir painting style is impressionism. É verdadeiro também, viu? Então, quem não tem o livro, vai tirar aí a print, vai copiar, que a gente vai fazer as outras atividades. Certo? Tira aí o print, quem não tem o livro, e vai fazer tanto a pergunta quanto a questão. Vamos lá? Aí aqui agora, já dei aí o espaço, né, de coloquei aí o 1, 2, 3, 4, 5. Pronto, vamos para a próxima questão. Aí aqui, ó. De acordo com o museu e no diálogo, o museu mencionado no diálogo, ele está no lugar que é possível apreciar a arte e outros eventos culturais. Sim, né? Isso aí é sim. Mas quais são outros eventos culturais? Tem um teatro lá. Tem um teatro, assim, de música, ou tem uma roupa de história? Aí nós podemos ver que lá é um esse tipo de sala, né? Como a Sala São Paulo. Quando se faz um museu, geralmente tem vários espaços para apresentar diversas artes, viu? E aí eu vou pedir para Sofia ler aí de Sala São Paulo. Please, read it to me, please, Sofia. Certo. The Sala São Paulo. The Sala São Paulo, considered to be the best concert hall in Latin America, was inaugurated in... Sofia? Tá, você está lendo em 1999. É 1999, é 1999. Was inaugurated in 1999. In the former hatred of the Auckland Monroe Island Company, a historical hatred building in São Paulo that from 19... Oi? O 1938. Dates from 1938. The mobile culture language concert for. Oi? Oi, Sofia. 95 pre-study funders make it possible to alter the bone inside their concert house, adjusting the acoustics to push and perform experience for self-control health designed to make it on after that so beautiful venues with the world which harmony brings together stars, technology and art, concert health, with its reputation. As one of the beautiful concert houses, some Paul has worked with a concert design and performance division to country world's children's field. Já? Já. Ok. Então, aqui, ó, fala da Sala São Paulo, que é um lugar que é considerado o melhor para da América Latina para se fazer um concerto. Ele foi inaugurado em 1999 no quarteirão lá da Companhia Sorocabana do Highway. E é um prédio histórico em São Paulo que data de 1938. A acústica é muito boa, tudo é muito bom, certo? O volume, tudo é muito bom aqui. Aí tem aqui, deixa eu ver, é o melhor...
o melhor e mais bonita, mais bonito espaço do mundo, com sua harmonia, essa orquestra, né? E ele tem uma história, tecnologia, tudo é envolvido, né? Harmonia, tecnologia, tudo envolvido com relação à arte. Então, pergunta aqui. A pergunta é: what kind of art can a person appreciate in Sala São Paulo? Qual é o tipo de arte? Oi? Music concert. Music não, music. Music concert. Muito bem. A concert hall is essentially a place where. Aí é um lugar que é essencialmente o quê? Ele tem concertos de músicas clássicas, viu? Então, tá aí. E a última, não é preciso fazer, não. Então, quem não tem um livro, tira print, tá? Vai copiar, certo? A gente adiantar aqui. Tá chovendo aí, tá? Aqui tava chovendo. Aqui também tava, não tá mais não, tá Fernando. Aqui tá chovendo agora. A chuva da gripe. Então, vou passar, viu? Vou passar. Próxima página. Próxima página tem vários. Vou botar 120 aqui. Para que a gente possa ver a página inteira. Olha, então eu vou pedir aí para o Andy ler Music, Literature, Sculpture, Paint, Dance e Theatre. Então, vamos aqui para. Você vai dizer aí cada um desses. Começa aí a ler Music, Classical Music, Pop Music. Vai aí, Wendy. Tá, music. Classical music, pop music, literature, poet, prose, sculpture. Como é que se diz essa palavra aqui, professor? Sculpture. Sculpture. Classical, modern. Painting, classical, modern. Dance. Classical ballet, modern ballet. E o outro, professor? Como é que se diz? Esse do teatro. E aí, já? Como é que se diz isso daqui do teatro, professor? Comedy, tragedy, theatre. Theatre. Dear, comedy, tragedy. Já? O outro é cinema, fiction, não fiction. Ok, então nós temos essas aí. Lê aí pra mim, Sofia, também. Tá. Classical music, pop music, poetry, prose. Classical, modern, classical ballet, modern ballet, comedy, treasure, fictional, non-fictional. Terminou? Uh-huh. Ok, então vamos lá, próxima página aí. Aqui, por exemplo, você gosta de música clássica, Sofia? Gosto, mas eu prefiro pop. Você gosta mais de música clássica ou pop music? Classical music ou pop music? Pop music. Ok. Do you like poetry or prose? Prose. Ok. Do you like classical sculpture or modern sculpture? Classical. Oi? Classical.
Classical, classical. Repete comigo, classical. Classical. Muito bem. And painting. Do you like classical paint or modern paint? Classical. Ok. Dance. Do you like classical ballet or modern ballet? Classical. Ok. Theater. Do you like comedy or tragedy? Tragedy. Ok, vamos lá então, para a próxima. Ah, ainda tem isso, fiction e non-fiction, cinema. Fiction, que é ficção, non-fiction, não ficção, né? Tragédia, comédia, balé moderno, balé clássico, pintura moderna, pintura clássica, escultura moderna, escultura clássica, poesia, literatura em poesia, literatura em prosa, música clássica e música pop, né? E aqui nós vamos fazer, colocar o que tá aqui dentro, né, do box aqui. Então aqui, ó. She can't play classical music, but she can play. Aí vamos colocar aqui a numeração, né, que fica melhor pra gente, e vocês vão só colocar, quando for fazer a frase, colocar o nome. Aí 4, 5 e 6. Então, aqui, ela não pode cantar música, música clássica, mas ela pode cantar que tipo de música? Hein? É pop. Classical, poetry, pop, sculpture, comedy ou modern? É pop. Muito bem, Sofia. The boys and girls are at the theater. They are watching a... O que é que eles estão vendo lá no teatro? Um filme de comédia. Um filme, isso. Um filme de comédia. Então, número 5. Comedy move. The girl is having a... Ballet class. O que é que ela tá vendo aqui? Moderno. Não. Ela tá tendo uma aula de balé clássico. Class aqui é aula. A garota está tendo uma aula de balé clássico. E o que é que ele tá lendo? What is the man reading? He is reading... É o... Dois. Poetry. Muito bem. E aqui, Paint is a classical style. Yes, he can, but he prefers painting in a... Ele prefere o quê? Ele prefere... É o número 1. Número 1? Não. Eu acho que é o... Deixa eu ver aqui. 6. É o número 6. Certo? É o número 6, o modern style. Porque o classical a gente já usou no balé. There are some interesting in this museum. Há algo interessante no museu. O que é que tá tendo lá? Aí só sobra aqui sculptures, número 4. Aí eu vou só diminuir mais um pouquinho para quem não tem o livro, para copiar. Aqui, certo? Pode aí tirar o print para copiar. Essa página a gente já respondeu. Aí vamos para a próxima página, que é o que eu quero também. Vocês vão copiar o modal verbo. Terminaram, 1, 2, 3, 4, 5. Tiraram o print? Sim ou não? Tiraram o print ou não? Sim. Tiramos, né? Ok. Thank you.
Ok, vamos aqui. Para a próxima, vocês vão copiar esse quadro aí, vou aumentar ele mais um pouquinho. Eu quero que todo mundo, mesmo quem tem livro, copie esse quadrinho aqui, que a gente, na próxima aula de inglês, a gente vai estudar sobre ele. Vai estudar sobre ele. Então, copia aí. Tem 5 minutinhos para copiar. E vamos encerrar a aula. Aí, tudo certo? Terminaram? Não. Ok. Amanhã sai o calendário das provas, viu? Deixa eu diminuir aqui um pouquinho. Eu vou ver aqui a professora Patrícia, que eu vou encerrar a aula dela. Patrícia? Oi, Marco Neuro. Finalizou? Finalizei. Pronto, então, oitavo ano, aguarde a próxima aula, viu? Ou atividade, viu? João vai ter aula agora de inglês, viu, Esté? Sim, senhor, professor. Pronto, podem sair. Tchau, pode sair. Tchau, pessoal. Até sexta, viu? Tchau, professora. Tchau. Até sexta. Até, Esté. Tchau. Tchau, Miquel. Tchau para todos vocês. Vou mandar o link agora. Tá certo o nome, né? É, do nome. Só um minuto. Certo. Tá bom, vou apagando aqui. Terminaram o sétimo ano? Não, professor. Aí você termina em casa.